Aí, tenta copiar, mas copia direito. Quem tá no toque é ele mesmo, DJ Will PS. DJ L7 da ZN, o bruxo dos modelão, caralho. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Ela sarra no fuzil e roça no AK. E roça no AK. Ela sarra no fuzil. Ela sarra no fuzil. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Ela sarra no fuzil. No fuzil. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Tenta copiar, mas copia direito. Quem tá no toque é ele mesmo, DJ Will PS. DJ L7 da ZN, o bruxo dos modelão, caralho. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Ela sarra no fuzil e roça no AK. E roça no AK. Ela sarra no fuzil. Ela sarra no fuzil. Ela sarra no fuzil e roça no AK. Ela sarra no fuzil. No fuzil. Ela sarra no fuzil e roça no AK.